Bom, essa é a proteção. Alguns vêm um papel alumínio, outros vêm um plástico transparente. O objetivo disso é para quando cair sujeira aqui, não ultrapassar para a placa lá de dentro do computador. Bom, pessoal, esse teclado que eu peguei aqui, ele tem essa proteção entre as teclas. Nem todos têm essa proteção, não. Quando você retira as teclas, ele é todo só assim. Ele não vem assim, é uma espécie de gabarito para encaixar as teclas. Nem todos têm essa proteção aqui, não. Então, tá aí, ó. Vem os conezinhos, ó. Deixa eu botar ele aqui, ó, vem uns conezinho, ele é responsável para na hora que acionar assim, ele atua como uma mola, tanto como uma mola, quanto essa parte aqui de cima, pressiona o grafite lá nas duas lâminas para fechar o contato, e ajuda a voltar a tecla, a função desse conezinho aqui. Vou remover aqui os outros todos.
Tá aqui o gabarito. Bom, pessoal, eis aqui a parte responsável por inserir os caracteres no sistema. Ó, observem, tá aqui o encaixe e aqui, ó, são duas partes. Deixa eu separar aqui. Aqui, pessoal, são duas folhas. Duas folhas de acrílico. Ó. Duas folhas de acrílico que tem as trilhas que percorre toda essa folha. Uma parte desse contato vai na parte de cima e outra parte na parte de baixo. O que que acontece? Observem aqui, ó, que tem uns contatozinhos, uma espécie de grafite. É a função de grafite aqui, ó. Aqui, ó, os contatozinhos. Deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. Quando pressiona a tecla, ó, une esse contato da parte de cima com a parte de baixo, fazendo, né, com que os caracteres sejam inseridos. O que que acontece com isso aqui com o passar do tempo? Há um desgaste desse contato. Você aí que gosta muito de apertar forte a tecla do computador, isso tem, né, o tempo de vida mais curto pro teclado. Você que gosta de estar apertando aí mais forte, então tá aqui, ó, a parte aqui de trás, o contatozinho, ó, o grafitezinho, que nada mais é, ele faz essa função de unir. Observa aqui, ó, tem um aqui, ó, que já tá até desgastado, ó. Vou ver se dá para focar aqui. Ó, tá dando para focar aí, ó. Tá vendo essa partezinha transparente que tá ultrapassando um lado pro outro? Isso aí já desgastou. Esse aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? Essa partezinha clara aí, ó, o grafite que já desgastou. Então essa tecla aqui, ela não funciona mais. Ela não insere mais os caracteres. Desgastou aqui da fricção de um lado para o outro. Observa a mesma tecla, ó, a mesma tecla aqui da parte de cima, também, ó, desgastada, ó. Aqui, ó. E assim várias, ó. Então, quando um teclado dá um problema, não tem conversa. Ó. Mais uma aqui, ó. Deixa eu ver se dá para focar. Aqui, ó. Mais um desgastado, ó. Essa parte clara aqui, ó, é porque já foi desgastado o grafite. Bem no ponto em que faz contato. Quando nós apertamos a tecla, tá aqui a partezinha dos cones, ó, responsável por fazer o contato. A gente pressiona a tecla e ela faz isso, ó. Pressiona a tecla e ela faz o contato lá. Então, é provado sim que você que gosta de apertar forte demais a tecla, apesar que ela tem, ó, a tecla vem aqui, né, ó. A tecla fica aqui. Você que gosta de apertar forte demais, diminui o tempo de vida do teclado, sim. Porque ele funciona um sistemazinho aqui, ó, de grafite. E isso vale para todos os teclados. Todos os teclados, esses teclados simples são assim. Então, tá aí. Fica essa lâmina, ela não encosta
uma na outra, ela fica assim, ó, essa parte. Quando você pressiona a tecla, faz isso, ó, para gerar os caracteres. Você que gosta de apertar forte demais, o tempo de vida do teclado vai diminuir muito. Então, é assim que funciona o teclado. Ó. É assim que funciona o teclado. Tá aqui toda a outra parte, né? Os conezinho que é responsável por fazer a pressão e o retorno da tecla. E aqui, ó, do lado de dentro, ele tem uma pontinha meia fina, ver se dá para focar. Aí deu para focar aí. Uma pontinha meia fina que faz aquele toquezinho. Então é isso aí. Eu digo outra coisa. Se por acaso, só se por acaso desse um jeito de fazer isso aqui, ó. Por exemplo, ele está centralizado. Essa parte, ó, está centralizada. Esse contato aqui. Esse contato tudo aqui centralizado, né? Só se por acaso você fizesse isso, ó. Entortasse ele um pouquinho assim para um lado. Só que isso não tem jeito, pessoal. Porque aqui, ó, vem de fábrica o encaixe. Ele vem de uma ponta. Aqui de um lado da lâmina e do outro lado da lâmina, que são duas lâminas. Aqui nós só vemos um encaixe, mas aqui ele está fazendo contato dos dois lados. A metade vai para um lado, a outra metade vai para o outro lado. É tão tanto que dá para ver aí, ó. Ó. Tá vendo? As trilhas. Ó. Aqui eu até rasguei aqui, ó. Eu separei aqui, mas dá para perceber aí, ó, aonde estava fazendo o contato aí, ó, as trilhas desse responsável por isso. Então é isso aí. Teclado deu problema? Não tem conversa de questão de sujeira, desse tipo de coisa. Até mesmo porque aqui, quando você lava, ou tem muitos aí que diz que conserta, que joga um líquido, mas isso aqui, pessoal, ó. Isso aqui é unido aqui, ó. Não tem como esse líquido que a pessoa coloca derreter essa grafite aqui de um lado e jogar pro outro. Ou, exemplo, aí dissolver um pouquinho a grafite aqui da extremidade e jogar pro centro. Não, isso não existe, não. Então, um abraço a todos. Mais esse vídeo aí pro canal.